Fala aí pessoal, tudo bem? Aqui é o André de novo, da Vendas Instrumentos, a sua loja de instrumentos aqui no Rio de Janeiro, por enquanto. Eu quero apresentar para vocês o nosso mascote desse mês, aquele que vai ficar ajudando a gente aqui a derrubar o preço. Trouxe um camarada forte, bom de briga, um cara lutador que vai lutar com o preço para derrubar o preço durante esse mês de maio. Apresento para vocês o Ken, do Street Fighter. Então, pessoal, falar um pouquinho sobre o Ken e o Ryu, que são os personagens, na minha opinião, os principais dessa série, né, dessa saga do Street Fighter. Ela começou em 1987 no Japão, a primeira versão, que só poderiam escolher dois personagens, ou Ken ou Ryu, que treinou junto com o Ken, né, na época que eles começaram a aprender a lutar. Em 1991, surgiu a versão 2 do Street Fighter, foi quando eu comecei a jogar esse jogo, quando eu conheci o Street Fighter. Eu e meu irmão Robson jogamos muito esse jogo. Ele sempre perdeu, ele sempre era o Ryu e eu era o Ken. Né? Então, da mesma forma como eu ganhava o meu irmãozinho Robson, o Ken vai ganhar o preço alto também, vai derrubar e vai destruir o preço alto. Em 1992, fizeram uma versão nova do jogo, né, onde poderiam escolher os chefões, o Sagat, o Bison, o Vega, o Balrog, o Observador, e o jogo começou a ficar mais interessante. Pessoal, eu queria trazer para vocês agora uma novidade sobre o cenário do Ken. O cenário do Ken é um dos que eu mais gosto do jogo, a música e tal, nem se fala. O cenário do Ken foi plágio. Como assim plágio? Em 1975, teve um filme de um americano chamado Hard Times. Aqui no Brasil, ele chegou como lutador de rua, Street Fighter, né, traduzindo. Esse filme teve algumas cenas copiadas para dentro do jogo do Street Fighter. Inclusive, esse cenário que vocês estão vendo aqui de fundo é do filme, que é o cenário do Ken. Do Zangief também, foi um cenário copiado. Vendo um pedacinho aí do filme. Um filme muito legal, não cheguei a ver todo, mas eu vi algumas partes, tem umas lutas bem interessantes, e foi com o grande ator Charles Bronson. Bom, pessoal, eu quero te agradecer, você que assistiu esse vídeo. O Ken vai estar com a gente esse mês todo de maio, derrubando o preço. Beleza? Então vamos botar o preço baixo e o Ken vai me ajudar nessa empreitada aí desse mês. Se você não se inscreveu no nosso canal, aproveita e faz isso agora, curte lá, compartilha, escreve lá, bota lá o que você gostaria que a gente fizesse aqui para você. Se a gente puder, a gente vai te atender. Tá bom, pessoal? Obrigado, muito obrigado mesmo. O canal está crescendo devagarzinho, a gente está crescendo também no Instagram, no Facebook. Continua com a gente, pessoal. Se conecta com a gente que a gente vai junto, tá bom? Que Deus abençoe você. Muito obrigado.